Olá, meus amigos, muito bom dia. Estamos começando mais um Canal Esportes pela sua TV Mar, Canal 25, emissora da organização Arnon de Melo. Chegou a hora de falar do Alagoano 2019. Ontem o CSA suou, meu irmão, suou. Em uma arbitragem, no mínimo, confusa. CSA venceu ontem o Murici. Pra quem esperava que o Murici ia levar um sacode, né? Uma sacola. Olha, eu vou dizer agora a você, Márcio. CSA precisa jogar bola, fi. Tá feio o negócio. Alô, Marcelo Cabo. Tá feio o negócio. É, acontece o seguinte. Peraí, daqui a pouco eu vou chamar você. Deixa eu antes fazer a abertura do programa. Eu sei que você quer molhar o bico aqui com o seu CSA, que ontem venceu a pulso. A pulso venceu ontem o Murici. Mas tá aí, né? Na cola do Galo. Líder, o Galo, 100% de aproveitamento. O Galo que joga no domingo contra o Motoclube. CSA também vai jogar pela Copa do Nordeste. Daqui a pouco nós vamos trazer os jogos da sequência da competição. Aqui nos estúdios nós vamos trazer também a participação do meu parceiro Márcio André. Tá aqui do meu lado, meu parceirão. E aí, gato? Fala aí. Ele tá parecendo aquele Smalley, né? Roxinho, roxinho. Tá roxo pra caramba. Cadê o branco dessa câmera, hein, bicho? Vai sendo quem, rapaz? Smalley. Tá. É. Vamos trazer também daqui a pouco muitas notícias do esporte, porque você já sabe. Tá amassada demais essa camisa. Parecia que tava dormindo, velho. Né? Dá variar. Não, mas essa aqui faz parte também do look, né? Visual. Dá variar. Porque você já sabe, aqui você conhece. Hoje é sexta-feira, aqui você confia. Está no ar mais um Canal Esportes. Ao vivo pelo portal GazetaWeb.com, você acompanha a programação da TV Mar com tudo em alta definição. Igual o Miguel Falabella aqui, ó. É, meu parceiro, né? Gostou? O aplicativo... como é o nome, rapaz? O aplicativo TV Mar está disponível para todas as plataformas em seu smartphone. Baixa é gratuito e você vai ter acesso a um amplo conteúdo que a TV Mar Canal 25 coloca, ó... à sua inteira disposição. 3377-9097 é o número da TV Mar. Liga, o contato direto com a produção do programa, assim como 98107-9872. Márcio André, o juiz ajudou ou não o CSA? Daqui a pouco você vai responder na sequência do programa que ele vai trazer, tá certo? Já vou logo trazendo a polêmica. Ajudou ou não? Daqui a pouco o Márcio André vai dizer aqui no programa, para aumentar a audiência. Ajudou, Paulinho, juiz? Não sei, mas não chegou não. Chegou não? Rapaz, aqui a equipe técnica tá até participando hoje com a gente nessa forma. Ô Paulinha, tá no grupo da TV Mar. Eu coloquei ontem à noite. Ontem à noite. Deixa a Paulinha buscar lá. Tá no foi ontem à noite. Ô Lino, vem pra cá, chega. Quero dizer a você aqui o seguinte. Vou logo levantar a polêmica. O CSA fez 2x1 ontem. Foi 2x1, Márcio? 2x1. Pronto. O gol do Patrick Fabiano... foi o lance da polêmica, não foi? O goleiro pegou a bola, o goleiro do Murici. Pegou aqui a bola. O goleiro do Murici. Pegou a bola aqui, né? Aí o zagueiro veio, bateu na mão dele. Aí o goleiro foi assim com a bola. Toma, aí deu um bater com o Fabiano fazer o gol. Em contexto, apesar das câmeras deixarem a dúvida, eu não achei falta. Acho que o juiz acertou. O juiz errou, porque no final do jogo teve um tiro livre indireto pro CSA. E aí ele pegou e encerrou a partida, pô. Existe um negócio desse. Agora, o segundo gol do CSA não foi roubado não, meu amigo. Não foi falta no goleiro, não. Eu vou mostrar daqui a pouco aqui. Vou mostrar aqui os gols do jogo. E vocês vão tirar as conclusões junto comigo. Vamos passar aqui em slow motion aqui, ó. Vai ser assim, ó. O momento em que o zagueiro leva a trombada, bate no goleiro, o goleiro faz assim, ó. A bola. Faz o Patrick Fabiano. Então, por mais que se diga, eu achei falta, o outro dizendo, eu acho que o árbitro acertou. Márcio André, com você. Rapaz, eu nunca vi uma arbitragem... Calma! Antes que se fale da arbitragem, tô igual o Faustão. Antes que se fale da arbitragem... Calma, quero que você fale do gol, o gol em si, o gol. Do
passei Fabiano, no caso. Rapaz, que frescagem da peste. Olha, é essa? Esse negócio de pidão, na passagem de câmera, hein, meu irmão? Esse negócio de pidão, isso não existe. Pidão não. Porque você ontem pediu a camisa do cara do basquete pro CSA, tá pensando que eu tô esquecida? Pedi não, Canhão. Canhão, ele veio aqui. Aí, irmão, os caras na passagem de câmera ficam com floreio danado. Que é isso, hein, bicho? É, José, é o areia. Homem, frescagem do cranco. É bora. Cemitério. Ah, diga aí. Eu tava em um ângulo que, sinceramente, eu não posso te afirmar se foi falta ou não, entendeu? Tira esse negócio do pidão daí. Mas como você tá dizendo aí que viu pela TV, não foi gol, eu sinceramente não vi. Não tem como afirmar. Olha, a engenharia já chegou aqui a fonte aqui. Meu irmão, para com esse negócio, bicho. Você é um engraçado. Ué. Como é que é? A engenharia tá reivindicando que ninguém agora mais pode pedir nada aqui com o entrevistado. Depois do Márcio. O Márcio Cibidão, o Márcio chamou o cara no canto e disse assim, ó, parceiro, é o seguinte, arruma essa camisa aí pra mim aí, pá. Ele informou o seguinte, olha. Aí o cara, quando vai entregar a camisa pra mim, ó, vamos pegar um programa de outro aí pra gente ver essa presepada aqui. Aí o cara, quando chegou no estúdio ontem aqui, aí disse assim, Viderlan, olha, essa camisa aqui eu tô dando de presente pra você, mas apresentei o Márcio. Não é assim, é sua, mas dê pra ele de presente. Foi assim, rapaz, não. Ele falou assim, Tony, como você é o único. O coitado pegou, tirou a camisa aqui fora do ar, bicho. O Márcio quase deixou o cara nu. Aqui. Eu disse, Bambi, vai embora, senão o Márcio vai levar você, peraí. Ah, mas foi assim, não. Ele falou, olha, você é o profeta azul, é o único azulino do estúdio, porque o Viderlan é o. Como? Meu CSA, eu tô de azul. É aqui, ó. Azulão, sou CSA, rapaz. Ele vai presentear um regateando pra mim CSA nu. E nada, você dá conversa mole. Sim, vamos lá. Bora. Quero dizer o seguinte. CSA venceu o jogo ontem, a equipe do Murici. Agora falando sério, precisa melhorar muita coisa. Olha, John Clay, uma bolinha miúda. Matheus Sávio deu um drible ontem no cara, meu amigo. Meu amigo. Aquele drible que ele deu aqui com o pezinho aqui. Foi de cinema. Eu disse lá na hora do comentário, lá pela Fafo TV, eu disse, esse zagueirinho aí... Tem que pedir pra ir embora. Você foi nesse drible, também, meu filho. Também não é assim, não. Meu filho. Não, também não é assim, não. Faz parte do futebol. Vou dizer. O zagueiro do CSA, o seu... O Castan. O Castan. Bom. Bom. O Rony é meieiro. Celcinho ontem machucou no primeiro tempo. Ficou mancando o restante do jogo, manquitolando. A revelação do jogo ontem, quem foi? Não, olha. Revelação não, mas acho que Matheus Sávio jogou muita bola. Não. Peraí, rapaz. Deixa eu falar. Matheus Sávio jogou muita bola ontem. Gostei muito da participação do menino da base, Vitor Paraíba. Regis, meieiro até ser expulso. Meieiro, fez um gol. Mas estava meieiro até ser expulso. Acho que para mim esses nomes aí. Faltou alguém? Faltou. Quem? Em âmbito geral. Quem? Destaque para o lateral esquerdo do Murici. Ah, o Leandro. É bonzinho. Jogou muito, rapaz. É bonzinho. O cara arrebentou. Peraí, jogou muito não, é bonzinho. CSA não jogou nada. Foi na conta do Chave, então, do CSA. Sabe por quê também? Sim. Pisou no freio. Não. Não. Márcio. O jogador. Márcio. Vou dizer a você aqui, Márcio. Márcio. Peraí. Pisou no freio, não. Pisou no freio. O Murici teve momentos do jogo que poderia ter vencido. O Murici teve bola na trave. Teve. Mas entendeu? Observe. O Murici. Com o que fez no segundo tempo, o CSA não jogou nada no segundo tempo. Poderia ter empatado o jogo. Sim, mas quando o Murici empatou o jogo, o que aconteceu de imediato? Márcio! Foi lá e virou. Márcio! Se o gol que o CSA fez, o gol da vitória, Márcio, foi uma falha de defesa, falha individual, Márcio. Amigo, acontece. E aí, é futebol. O CSA é um time de Série A, o Murici começou a preparação faltando uma semana pro Campeonato Alagoano, Márcio. Sei, canhão, o CRB, quando pegou o Murici, lá em Murici, o CRB meteu um sapeca aéreo, meteu 2-0, poderia ter sido 3, 4, 5. Sim. Márcio! Peraí! Você não pode diminuir o que foi ontem, não. O resultado não! Tô diminuindo não, é realidade. Os jogadores estão se poupando para a maratona do jogo que vem pela frente. Conversa, rapaz! É, conversa não. Tanto é que no intervalo do jogo, eles comentaram sobre isso. Bota aí, vai esses gols, eu quero ver os gols aqui pra gente começar a botar na discussão aqui no programa. Vai, eu tô começando a ficar irritado que o Márcio fica cheio de resenha. Imagem da Fafo TV. Olha aí. Ó o primeiro gol do Azulão aí. Bola trabalhada. Matheus Sávio, Patrick Fabiano e o Regis. 1-0 CSA. Golaço. Olha o replay aí. Matheus Sávio jogou demais. Patrick Fabiano, Matheus Sávio de novo e o Regis. 1-0 CSA.
O Regis que mais tarde seria expulso. Aí, ó, olha aí a saída do goleiro do Muricy. Olha a falha da defesa do CSA, olha a falha. Aí o Johnny, na velocidade, meteu esse balaço na saída do João Carlos pra empatar o jogo. Olha aí, o goleiro colocou a bola em jogo. Aí o camisa 7, o Patrick, pegou a bola em velocidade, rolou pro camisa 8. E aí o Johnny, na velocidade, deixou o zagueiro do CSA pra trás nas costas do Celcinho. E aí o lance polêmico é esse aí, ó. Olha o lance aí. Olha o lance aí. Cruzamento. Meu amigo, o zagueiro foi o zagueiro do Muricy. Ninguém empurrou ele, não. Ô, Pigmeu, bota aí rapidinho aí. Câmera lenta. Para o lance, para o lance, para o lance. Para o lance, para o lance. Para o lance, Pigmeu. Vá devagar. Vá devagar. Vá, Pigmeu. Pronto, vamos lá, slow. Observe o 22 do CSA e o zagueiro camisa 4. Olha aí, ó. Olha aí. Foi nada, rapaz. O zagueiro bateu no goleiro. Foi nada, não. O zagueiro do Muricy trombou com o goleiro Léo. E o cara vai dizer que foi falta, isso? É gol legal. Olhando no replay, foi gol legal. É isso que eu tô dizendo aqui desde ontem, rapaz. Essa câmera vai mostrar de novo aqui a situação. É porque os caras acham que o goleiro, quando é tocado na área, tem que marcar falta. Mas olha aí o cruzamento. Olha aí. O zagueiro já chegou atrapalhado. Teve nada. Nada, nada, nada. Olha aí. Aí o goleiro saiu. O cara trombou com o zagueiro aí. O zagueiro, o goleiro pegou e jogou a bola pra ele. O goleiro foi a mão boba. Foi pra bola na mão boba. Tem que... Ô, goleiro. Ô, goleiro. O goleiro tem que pegar a bola com segurança, pô. Jamais! Teve mão não, pô! Teve mão não! Ô, Max! Teve mão não, Max! Aí, o goleiro pegou a bola. Aí, ó. Aí, escapou da bola. Aí, o zagueiro trombou. Aqui, ó. Foi não, pô! Foi não, pô! O zagueiro trombou com o goleiro. Esse lance aqui foi lance normal. Normal! Entendeu, senhor Marcione? Você fala que eu sou tão regateando, mas se eu fosse regateando, eu falava que foi falta. Dessa forma também, meu amigo. Aí tá claro, né? Entendeu? Aí tá claro. O goleiro vacilou, o goleiro Léo do Muricy. Tava no estádio, não vacilou. Não, tava em um ângulo, não pude ver isso aí. Agora, o juiz expulsou 3 jogadores no final do jogo. Teve um tiro livre direto que ele encerrou a partida na hora que o CSA poderia ter feito o terceiro gol. Então se atrapalhou nesse lance, mas isso aí não. Isso é a abertura da Fave TV, pô, isso aí, viu? Tira isso aí, Pigmeu. Pois é. Vamos à classificação de momento do Campeonato Alagoano, que vai ter jogo amanhã e tem jogo domingo, não é isso? Vamos colocar na tela aqui rapidinho, vamos lá. Classificação aqui. Todo santo dia eu peço isso, os caras não abrem, pô. Tá difícil, o Max. O Max, depois que começou a trabalhar com uma pata só, que levou um acidente de moto, tá trabalhando com a patinha machucada, né? Sim, senhora, diga aí. Adianta o serviço. Adianta, o que é que você acha aí? Achar o quê? Sobre o CSA? Sim, tela cheia. Olha, classificação. O CSA, no começo do campeonato, a classificação, no começo do campeonato, o técnico do CSA informou que o CSA teria 2 times. Um time A e um time B. Márcio, aí, o time A tu e o time não B. Vem com essas desculpas miadas pro meu lado, que eu vou dar uma chinelada como em tudo, ele perdeu o primeiro confronto pela Dimensão Capela. Aí o técnico mudou de ideia. Márcio, tu vai levar uma lapada de tabica de goiabeira com falar com esse negócio de time A e time B aqui, Márcio. Vai, Pigmeu, volta lá, classificação. CRB 9 pontos, líder do campeonato. CSA o segundo com 6. Em terceiro, Cururipe 3. Em quarto, Dimensão Capela com 3. O Jaciobá é o quinto, 3 pontos. O Asa é o sexto com 2. O Céu é o sétimo com 1 ponto. E o Muricy é o oitavo também com 1 ponto. Jogos de amanhã. Aliás, o jogo de amanhã, Céu e Dimensão Capela. Dimensão Capela que é o papai de CSA, né? Não venceu o CSA? Sim, aí é pai. Eu não sei. Que vence. Então quem é o pai do... Asa. Asa e Cururipe no domingo, 4 da tarde, no estádio Coração da Mata Fonseca, na cidade de Arapiraca. Fechando essa rodada, rodada 3 do Campeonato Alagoano. O que é que pode acontecer aqui? Se o Céu vence o Dimensão Capela, o Céu vai a 4 pontos. Pode ficar até na terceira colocação, dependendo do que aconteça. Se o Dimensão Capela vence, Dimensão Capela pode ir a 6 e encostar no CSA. Asa e Cururipe, se o Asa vencer, pode ir a 5 pontos e assume a terceira colocação isolada, não é isso? Ninguém alcança.
O Cururipe, se vencer, pode ir a 6 pontos e encostar no CSA também. O CRB é que está na zona de conforto, está com o boi na sombra. 100% de aproveitamento o Galo tem. Lembrando que a quarta rodada já terá frente a frente o clássico mor. CSA e CRB. Não. Quarta rodada do campeonato, por gentileza. Não. CRB e aqui, CSA. Aqui, ó, quarta rodada. É CRB e CSA. Você quer levar uma lapada, Márcio? É, você falou CSA e CRB. CRB e CSA. Tá errado, domingo, dia 10. Tá domingo, CRB, dia 10, no Rei Pelé. CRB e CSA, 4 da tarde. Mando do campo CRB. Eita, aí eu quero ver. Ninguém é de ninguém, viu, Márcio? Ninguém é de ninguém. E o CSA joga sem Regis, né? Não, é outra história. É. Vamos ao Marcelo Cabo na entrevista coletiva? Vamos colocar na tela. Vamos ver o que disse o técnico do CSA. Galera, somamos mais 3 pontos. Fizemos 2 tempos muito mexidos. Nós fizemos um bom primeiro tempo e um mau segundo tempo. Eu tive aqui no segundo tempo. Eu não sei quais foram as razões, talvez o cansaço, pelo jogo de segunda-feira. Mas não justifica, tipo, se já tentar ser constante no primeiro ou segundo tempo. Eu acho que a gente poderia até ter saído com um placar mais elástico no primeiro tempo, nos daria mais uma tranquilidade. Descemos com um intervalo com dificuldade, o Matheus tomou uma pancada na costela, estava com muita dor, o Celso tomou uma pisão no pé, estava com muita dor. Aí a gente fez um movimento, falaram que dava para voltar, porque a gente fazia duas alterações no intervalo, e deu um pouco o segundo tempo para a equipe um pouco desgastada no jogo. Segunda-feira a gente precisava ter um pouquinho de tempo para a gente entender o que ia acontecer no segundo tempo. A gente teve o controle do jogo no segundo tempo, mas permitimos 2 contra-ataques, que foi uma bola na trave, e a gente precisa estar mais atento, principalmente com o jogo em casa, para proporcionar esse tipo de contra-ataque. Mas eu acho que, fugindo dos óculos, acho que o mais importante foi os 3 pontos, a gente está mais um passo dentro da competição. E não 3 peças somente, cara, dentro das últimas atuações, principalmente do Fortaleza. Te surpreendeu tanto assim, esperava, principalmente melhorar na finalização. 3 peças com a camisa do Santiago, foi com um time todo diferente. As 3 peças foram inventadas pela circunstância do departamento. Então, eu acho que a gente fez um pouco de tempo, como eu falar. Tivemos a chance de sair com uma cama de elástico, mas eu acho que todo jogo nós tivemos o controle do jogo. A gente sabia que o lado forte era o forneceiro do lado esquerdo, a gente precisava fazer o segundo tempo troqueio da mão de lado, tentando dar uma mão para o lado direito, para ter uma força de poder de maior. Né? E se eles tinham um contra-ataque muito perigoso para aquele lado, mas nem sempre a gente vai jogar bem, vai ganhar, vai jogar bem, vai ter qualquer elástico. Infelizmente o placar foi afetado, mas a importância foi a vitória dos 3 pontos, agora a gente tem essa maratona de jogos aí. Beleza, tá aí o Marcelo Cabo. O que disse o técnico do CSA? Pra cá, pra essa câmera, por favor. CSA vai pra uma maratona de 5 jogos em 12 dias. Eu tinha dito. Vamos saber que maratona é essa agora. Colocar aqui a classificação do Alagoano, os próximos jogos e Copa do Nordeste. Eu quero, Márcio, as duas tabelas em paralelo, viu, Max? As duas tabelas, Copa do Nordeste e Campeonato Alagoano em paralelo. Por gentileza, essa câmera aqui, Josiel. Márcio André, é preciso ter elenco daqui para frente o CSA. Não adianta estar com essa ideia de vou poupar jogador, Sim, poupar você vai. Agora, competição em cima de competição, filho. Ei, Márcio, não dá para estar vacilando mais não. E olha aqui a bola que o CSA está jogando, é como o Marcelo Cabo disse. O Marcelo Cabo disse para mim aqui o seguinte, na entrevista coletiva. O CSA não vai jogar bem todos os jogos, filho. Vamos dar uma olhadinha aqui rapidinho na classificação, vamos lá. Colocando aqui a classificação. Olha, o CSA vai jogar agora. Vamos para a Copa do Nordeste primeiro, Márcio. Max. Copa do Nordeste primeiro. Copa do Nordeste, vamos lá. Tá, deixa ele colocar, vamos lá. Copa do Nordeste. Olha aí. O CSA vai jogar contra o Sampaio Corrêa no domingo, 7:30 da noite fora de casa. Domingo, dia 3. Depois, vamos lá, próxima rodada. O CSA vai jogar só dia 17, não é isso? Não, peraí. Só um pouquinho aqui, mano. Só um pouquinho. Essa tabela aqui tá meio bagunçada. Dia 3, depois dia 7, dia 17 de fevereiro. Antes, dia 10 tem clássico, não é isso? Dia 10 tem clássico. Então vai dia 3, como ele falou, em 12 dias, 5 jogos. Tem Copa do Brasil.
Ah, vai ter a Copa do Brasil, é. Rapaz. Então bota a tabela da Copa do Brasil aqui pra gente fazer um parâmetro dessas competições. Só para que a gente tenha uma ideia no calendário do que o CSA vai ter a disputar. Né? Copa do Brasil, Copa do Nordeste e Campeonato Alagoano. Ou seja, 5 partidas em 12 dias. Dá uma média aí de 2 dias para cada jogo. É pau para dar em doido, Márcio André. É pau para dar em doido. É preciso ter elenco. É preciso ter elenco. Não é qualquer figurinha que vai chegar aqui achando que vai... O CRB vai para a mesma maratona. Né? Tá aqui, a Copa do Brasil. Vamos mas lá. Mas vem cá. Primeira fase, pode descer, eu quero pegar o CSA. Vamos lá. Dia 6, CSA, viu gente? CSA, por favor. Não. Tá muito. Dia 6, CSA, o CRB joga dia 13. Pode descendo, vai lá. Vamos descendo. Aqui, parou. CSA e misto. Dia 6, ou seja, joga dia 3 contra o Sampaio. Dia 6 contra o misto. Pela Copa do Brasil. Dia 10 tem um clássico CSA e CRB. Aí na outra quarta-feira, vamos lá, voltando para a tabela da Copa do Nordeste. Dia 10 tem CSA e CRB. Aí volta pro Alagoano lá, Max. Alagoano. Rodada 4, rodada 5. Aqui, rodada 5. Rodada 5. Depois pega dia 24 de fevereiro, no Rei Pelé o Céu. Antes vai jogar dia 17, pela Copa do Nordeste de novo, não é isso? Então, ou seja, Copa do Brasil tem um misto, jogo da volta, né? Então, dia 3, Sampaio. Dia 6, misto. Dia 10, CSA e CRB. Depois joga o jogo da volta com misto na Copa do Brasil. Não tem jogo de volta, não. Ah, não, ainda só, né? Não, é, ainda só. Então, tem Campeonato Alagoano na quarta-feira. Depois, Copa do Nordeste de novo. São 5 partidas em 12 dias que o CSA vai fazer. O CRB só joga dia 13, né? O CRB só joga dia 13 pela Copa do Brasil. Então vai ter uma folguinha. Não vai ter a sequência que o CSA vai ter. Então precisa de elenco para a disputa desses jogos. Fala aí, CRB. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, nós vamos falar do CRB, do Clube de Regatas do Brasil, na sequência do programa. Vamos a um break? Podemos ir a um break? Então bota o break aí, Max. A gente chama o intervalo? Vamos botar um break aí. Voltamos já.